Hoje nós estamos em um momento delicado em Cascavel, viu? Que é a quantidade de pessoas vivendo em situação de rua. Você viu aqui, inclusive, que existe uma tentativa de várias entidades de retirar esse pessoal das calçadas e também de pontos estratégicos aqui do município. Mas existe, sim, muita resistência. E do outro lado, existe a população que, em algumas situações, teme pela insegurança. São questões complicadas, mas que precisam ser resolvidas, principalmente quando essas pessoas transformam determinadas regiões em locais de risco. As imagens gravadas pela nossa equipe mostram dois homens em situação de rua fazendo uso de drogas. Isso em um terreno a céu aberto, que fica na Avenida Tito Mufato, região do bairro Esmeralda, em Cascavel. Fico indignado também em ver pessoas, lastimo a situação dessas pessoas. Mas acredito que o poder público deveria tomar uma decisão e não deixar acontecer isso. Porque quanto mais deixa, mais vem gente. No mesmo local, nossa equipe fez outro flagrante. Desta vez, de briga. Um dos homens segura um pedaço de madeira. A discussão continua. Esse grupo em situação de rua fez do terreno a moradia. Agora, durante o dia, nossa equipe voltou mais uma vez. Não há ninguém, mas há um barraquinho improvisado, muita sujeira aqui no local. E a gente percebe aqui ao lado que realmente é colocado fogo. Alguns pneus queimados, armário e esse barraquinho improvisado, algumas garrafas jogadas no chão, e a gente percebe realmente que algumas pessoas vivem aqui. As informações que nós recebemos é que durante a noite, moradores em situação de rua usam esse espaço justamente para permanecerem. Ali ao lado tem uma residência familiar, o que gera preocupação entre quem vive e passa por aqui. Esse homem que não quer se identificar mora na região onde estão estas pessoas. Ele fala da insegurança no local. Bem provável que ali, além de deve ter consumo de álcool, sei lá se tem droga ou não. Por estarem utilizando drogas, o assunto vai além do apoio da assistência social, e sim de segurança pública. Segundo o secretário, a operação que vem sendo feita na cidade de abordagem de moradores em situação de rua vai trazer resultados positivos para a população do Esmeralda. Nós iremos, diante dessa informação, dessa denúncia, fazer a operação neste ponto, nesse local, para que essas pessoas possam ser atendidas e encaminhadas de acordo com a política a que lhes cabe. Se for estar cometendo algum crime ali naquele local, aí será uma ação da polícia. Se essas pessoas precisarem de um atendimento da área de saúde mental, como por exemplo tratamento de uso de álcool e droga, nós encaminharemos para essa política. Durante a operação, muitos são abordados. O resultado é bem positivo. Que muitas das pessoas que estão em situação de rua têm endereço fixo nos bairros e vêm, infelizmente, durante a noite, durante a madrugada, para o centro da cidade consumir álcool, consumir droga, cometer pequenos delitos. Então, por isso, estamos atuando em conjunto com os órgãos de segurança. Em plena avenida, uma das mais movimentadas da cidade, cenas como estas de moradores em situação de rua causam preocupação. E por isso, da necessidade de uma atuação mais eficaz em Cascavel. Qual é a segurança que você passa no local onde está cheio de pessoas embriagadas, brigando, dando grito e com fogo grande em pneus na lateral da via? Inclusive, na madrugada de hoje, teve uma ação integrada da Polícia Militar, Guarda Municipal e também Assistência Social, justamente para dar suporte e fazer alguns internamentos, encaminhamentos dessas pessoas.